Fala pessoal, seja bem-vindo aqui a mais um vídeo no nosso canal Coisas do Interior Oficial. Tamo junto aqui com Juninho, pessoal que comanda o canal aí, ó. É isso aí, galera. Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo. E a gente tá por cá, mais um vídeo aqui, ó. Tamo aqui, pessoal, no sítio. Mostrando aqui onde a gente quebrava coco. Olha a pedra ainda. É, pessoal. Coco catolé, né? Coco catolé. A pedra ainda se encontra aí, né? Se encontra aqui. Em cima do lajeiro aqui. Ah, tem vários cocos aqui, pessoal. De onde a gente morava, ó. No chão aqui, ó. Vou quebrar pra galera ver. E lembrando pro pessoal aqui que esse coco aqui é muito bom, né? Coco catolé aí, ó. Eu gostava demais aqui, pessoal, desse coco, viu? Esse tá verde ainda. Olha aí, galera. Ó, maravilha aí, pessoal. Coco catolé. Muito bom esses cocos, viu? Pra quem não conhece aí o coco catolé, vai ver agora. Eita, cai mato aqui, ó. Rapaz. Olha os cachos. Olha aí, pessoal, que maravilha aí, ó. Coco catolé aí, galera. Aqui é onde a gente... De onde a gente morava. E a gente tá por cá. Quem de vocês aí, né, conhece aí o mais um vídeo coco aí. Catolé, né? A maioria do pessoal conhece só esse coco grande, né? Esse aqui, ó. Coco catolé, pessoal. Tem vários cachos, né? É, tem vários cachos aí, ó. E as casas tá ali, ó. Mostra ali, também, né? Tem, ó. Aí, galera, as casas ficam ali, o mato... É do lado aqui das casinhas do sítio, né? O mato cresceu, não foi? É, pessoal, aqui onde eu vivi minha infância aqui todinha, pessoal. Brincava muito aqui nesses lajeiros, ó. A gente praticava muito miapinha também. Ó, tem um coco aqui, ó, quebrar pra vocês. Eita, pessoal, aí, ó, maravilha. Só recordação, viu? Aí, ó. Ainda tá... Não tá muito seco não, mas tá bom. É. Coco catolé. Aqui tem um pé de pinha antigo, né? Tinha, mas morreu. Tá. Eita, só... Morreu. Pé de pinha que a gente... Só a madeira dele aí. Tirava a pinha aqui e já... Já escondia aí no escondia mato, escondia, né? Por aqui no mato mesmo, pra... Mesmo, né? É, no outro dia a gente ia buscar madura. Quando a gente vinha olhar no outro dia, galera, tava tudo madura. Cerca de 10 pinhas. Pé de pinha que a gente fala, pessoal, é esse aqui, ó. Tem umas secas aqui, ó. Tem outras regiões aí. Tem outras regiões aí, varia por região. Tem região que o nome é diferente. Aqui a gente conhece como pinheiro, pessoal, aqui, ó. Pinha. É, pessoal, fica ligado aí no vídeo que a gente vai estar mostrando aqui também as nossas plantações aqui, ó. Vamos pegar por aqui pelo pé do cajá. Do quintal aqui, ó. Vou mostrar aqui também o... Pé de cajá, né? É. Eita, um antigo pé de cajá aqui. Pode ir na frente aí. Tá mostrando essa maravilha aqui pro pessoal. Eita. Olha o tamanho desse pé de acerola também aqui. Oi? É aqui que tem um tanque? Eu nem lembro que tem um tanque aí. Tem um tanque bem aqui, ó. Eita, cobriu de mato. Ah, é, tem uma... Mostrar aqui pra galera. Embaixo, né? É, aqui ó. Tá bem pertinho de casa. Aqui tem um tanquezinho. Um tanquezinho ali embaixo, pessoal. Não é pequeno, né? Tanque pequeno aqui. Pra gente também pegar água. Embaixo lá. Quando ali, ó. Passava a chuva, ele ficava cheio. Esse, pessoal, esse pé de cajá aí, ó. Tem acerola. Muito antigo, viu? Eita, pessoal. Olha que pé de cajá antigo aí, ó. Dois pés de cajá aí, ó. Muito antigo. É, debaixo dele aí tem um pé de ingá, né? É verdade. Aqui, ó, pessoal. Quem conhece aí, ó? Tem baixão, né? Tem não. Isso aqui se come, pessoal, também, ó. É ingazeiro. Olha esse pé de acerola aqui do lado. É enorme. Coloca muito, viu? Passa aí o caminho do tanque, né? É, onde a gente ia pegar água, pessoal, lá adiante, ó. Caminho do estrago. Lá do outro lado. E logo lá embaixo tem a brenha, né? É. Conhecido ali como... Eu desci aqui, galera. Tem uns pés de manga mão muito lá embaixo. Lá no fundo, pessoal. Não sei se dá pra ver, né? Fica a cidade de Juarez Távora. Vou chamar aqui no zoom pra vocês estar vendo. Juarez Távora, é. Aí, pessoal. Dá pra ver um pouco. Cidade de Juarez Távora. Forte abraço aí pra galera de Juarez Távora.
É isso aí, a gente estamos registrando aqui da Serra Verde, hein? Sítio Serra Verde, município de Ingá. E aí, vamos estar mostrando aqui pro pessoal aí, as plantações aqui do quintal. Vamos mostrar agora. Vou abrir aqui o boqueirão. Eita, pessoal, é enorme esse pé de cajá, viu? Eu vou estar abrindo aqui o boqueirão para mostrar para vocês ali. Plantações da minha avó, que já se foi, meus avós. Aí, pessoal, pé de graviola aqui, ó. Aqui do lado, pé de laranja. Pé da laranja crava. É, tem de tudo aqui no quintal, ó. Castanhola. Quem de vocês conhece aí, castanhola? Barbosa ali, ó. É, o pessoal que serve pra cabelo, né? É, a Barbosa. É a Barbosa. Vamos embora, pessoal. E aqui, ó. Aqui tem o pé de caju. Pé de manga, o pé de caju aqui tá tudo florando. É uma bota ali que a gente trabalhava. A bota antiga ali, ó. Eita. Aí, pessoal, lembrando. O pé de caju aqui tá tudo florando, ó. Só maravilha, viu? Quando tiver caju aqui, pessoal, vou estar mostrando aí pra vocês aí, fazendo a colheita de caju. Tirando manga aqui também. Tem muitas flores aqui, o caju. Olha como tá florindo aqui de... A manga também já tá com flores aí. Pessoal, a gente vai ter que fazer uma limpeza aqui também ao redor. O mato aqui tá tomando conta aqui do pé de manga e do pé de caju, viu? Mostra aqui, ó. Tem flores aí, galera. Aí, pessoal. Cheio de manguinha nova. Eita, já tem manguinha. Logo mais a gente tá fazendo um vídeo aí com mangas grandes, né? É, fazendo a colheita aí, manga madura, se Deus quiser. Eita. Ah, tem um capa branca aqui, viu? Vixe Maria, pessoal. Perigo. Capa branca. Conhecido aí, como galera, capa branca, pessoal. Também, ó. Tem que ter cuidado, né? Tem que ter cuidado, pessoal. Pé de jabuticaba aí, tá fundo. Rapaz, tá lindo aqui, pessoal. Pé de cajueiro, viu? Todo florindo. Bem bonzinho aqui, ó. Tá vendo? Eita. Maravilha. Vai botar um tamanho aí, pessoal. Com uma tarde de flor aí, ó. Pé de manga rosa era aqui, né? Era. Pé de manga rosa, pessoal, era aqui do lado, mas morreu. Tinha um pé de manga rosa, mas morreu. E ali esse aqui ficou no lugar. Ali tem um pé de jabuticaba do lado. Muita fruta aqui, cara. Lá do outro lado ali tem um pé de limão. Fica lá do outro lado, pessoal. Maravilha mesmo, vai ser a colheita aqui, viu? É, quando tiver caju. Tirando caju. E manga aqui do lado, ó. Ah, como tá pra vocês aí, pra vocês verem. Quando a gente saiu daqui, né, esses pés de fruta aqui era tudo pequenininho, né? Era tudo pequeno. Cresceu mesmo. Esse pé de manga tá enorme. É. O tempo passa muito rápido. Por isso que é sempre bom estar registrando, né? Registrando as coisas porque fica registrado, pessoal. Fica registrado uma lembrança, né? Que a gente não, exatamente, nunca vai esquecer. Desse jeito. É isso aí, pessoal. Olha o tronco já desse pé de caju. A rapaz daqui era pequeno, esse pé de caju, pessoal. Mas já tem cerca aí de aproximadamente 10 anos que a gente saiu daqui, ó. As coisas mudam, né? Pitomba também. É. Então é isso aí, meu povo. Vamos encerrar o vídeo. Valeu, galera, mais um vídeo aqui no canal. Não esqueça de, claro, deixar o like, beleza? Pra tá nos fortalecendo aí, né? Fortalecer o canal. Ajuda aí deixando aquele like, galera. E também, galera, deixa o seu comentário aqui embaixo, que o seu comentário também é muito importante, né? Verdade. É, se vocês puderem também aí, pessoal, tá hypando aí o nosso canal. Tem uma opçãozinha aqui embaixo, pessoal. Ajuda muito aqui pra divulgação do nosso canal, viu? Se vocês puderem. É de graça, pessoal. Só hypar aqui nossos vídeos e deixar o comentário. Deixa aquele like. Valeu, pessoal, e até o próximo vídeo. Valeu!